Pessoal, vocês lembram de mim? Eu sou aquele gato que gosta de tomar água na torneira do banheiro. Ah, eu acho que vocês lembram. Sim. Deixa eu cheirar o dedo. O que você tem no dedo? Ah, como é bom passar a mão na minha cabeça. Continue. Deixa eu me lamber um pouco. O que foi isso? Que susto. Ah, já vem o senhor de novo, passando a mão na minha pata. Na minha pata, sim. Mas peraí, na minha barriga não. Na minha barriga eu não gosto. Vou te morder. Tira a mão. Tira a mão da minha barriga. Dá uma patada. Pessoal, deixa aquele like. Obrigado. Obrigado a todos.